E aí eu te falo, que aí eu falo, gente, eu falo muito isso, que eu acho até uma sacanagem com o profissional. Você pega um cara que a princípio não estudou profundamente sobre aquele assunto, Sim. não foi qualificado. Da mesma maneira que eu não sou a melhor pessoa parafusando, entendeu? Aquele cara não é a melhor maneira para resolver problemas de incompatibilização. E aí eu falo, cara, eu acho, É é uma sacanagem mesmo, sacanagem. é. É. É sacanagem. É a mesma coisa que eu falei, Helena, vai fazer lá o acabamento daquela fachada. Eu sei Né? fazer, aquela história, eu sei fazer. Mas não é a minha especialidade. Aí você tá pegando o cara, que é um profissional de montagem, de execução, eu te dou pra isso. E aí tu bota ele pra resolver um problema de compatibilização de projeto. É sacanagem, cara. Eu acho uma sacanagem. Eu juro pra você, se eu fosse, por exemplo, instalador, eu ia ser a pessoa mais pentelha da vida com projetistas. Eu não ia fazer, não. Eu ia falar, sacanagem, vocês estão me sacaneando. É sério, pegadinha aí. Eu ia falar que é pegadinha e eu não ia fazer. Até tipo assim, ó. Aí, na dama do dia, se a gente tem uma galera de instalações, tá? Tem alguns eletricistas, bombeiros. Cara, se você é eletricista de bombeiro, liga e reclama. Pentelha a vida dos outros? Pentelha, sim. E não faz sair fazendo besteira na obra, tem que ser pentelho. Porque acho que só sendo pentelho, né, que as pessoas vão começar a tomar mais cuidado com isso. Porque eu vejo até umas pessoas só assim, ai, não, tentei resolver. Cara, você não tem que tentar resolver, não. Porra, as pessoas estão pegando um problema que não é delas. Eu acho isso muito ruim. Não tem que pegar. Sim. E uma das outras coisas também, a função do projetista é facilitar a vida de quem está na obra, né? Então a É. gente tem que mandar projetos mais fáceis de serem entendidos. Isso é E faz muita importantíssimo. diferença, né? Tem que bater o Faz. olho e entender. Faz. Para não ficar esperando. Quando eu era mais novo, eu trabalhei numa construtora e lá era mais racionalizado um pouco as construções, eram em blocos, né? Já é um pouco mais do que o tijolo assentado, né? Sim. O que acontecia lá é que naquela época eu tinha recém-formado, eu ainda achava que os profissionais tinham que se da obra tinham que se especializar mais. Eles deveriam estudar mais para aprender a ler projetos. E papapá, e eu ficava nisso. Tudo bem, não que não tenha, tem mesmo, mas cara, eu vou ficar esperando isso? Agora, qual que é a minha postura hoje? A gente tem que mandar projetos que qualquer um consegue pegar e ler. A postura nossa E isso é posso outra. falar aconteceu no Steel Frame comigo também, tá? No começo eu fazia os projetos, não, ah, se o cara não sabia ler, qual é o problema dele? Bolotas. No final, juro pra você, meus projetos pareciam desenho de criança, que era tudo colorido. Tipo assim, ó, azul é parafuso tal. Eu quero saber todas as bolinhas azul é parafuso tal. É, linhazinha laranja é a guia tal. Aí o pessoal, porque, cara, você tem que entregar simples, você tem que entregar mastigado. E o cara não tem que pensar muito, ele tem que executar, o trabalho dele é executar. Executar, O trabalho dele é exatamente. executar. Eu vejo muito isso. É isso daí. Isso aí vira eu chamo de manual de construção. Manual de. Não tem manual de aparelho eletrodoméstico? Você pega um manualzinho ali? Eu falo, o projeto tem que ser desse jeito, tem que ser um manualzinho Tem que ser de que manualzinho. tá tudo ali puxado certinho, desenhado, visualmente fácil de entender, É verdade. né? Não precisar de muito ler muita sigla, porque instalação é cheia de sigla. Ah, é verdade, né? É verdade. É cheio de Principalmente com sigla. aqueles registros malucos, né, gente? É. Tem, eu Um. lembro, registro de pressão, registro de gaveta, eu ficava, que caceta é esse, viu? Pra mim era torneira, eu chamava tudo de torneira. Sim, é cheio dos símbolos, É. legenda do lado, não sei o quê. Cara, vamos tentar tornar esse negócio mais fácil de entender possível. Aí até tomada alta, tomada baixa, tomada. Ô, menino, tomada intermediária. Aí vai a dica aí pra galera. O que que você faz nesse caso? Porque tem a planta e tem esses símbolos de tomadas, não sei o quê. Faz uma vista da parede, desenhada. Verdade. Desenha a tomadinha ali. E põe uma cotinha, 30 centímetros. É verdade. Acabou. É isso que a gente faz. A gente faz a planta, que tem que ter ali a linguagem dela, não tem muito para onde fugir. Mas tem as vistas das paredes, que aí já, É, né, marca tudo. já O cara tá explica. na dúvida, olha. Sim, fica explicadinho ali. Ah, ele tem que ser assim, né, Cláudio? É. Não, não adianta, não adianta.